em Rio Tinto, no Pombal, Pedro e Carla. Viagem em Rio Tinto e também em? Nariosa. Nariosa. O mais importante é que o Pedro nos disse que a clomofilia que ele pratica é aquela de estar com os amigos. É isso, não é, Pedro? Claro, é o que viste agora. Uhum. Quantas pessoas estão aqui? Portanto, porque é que é esse mais com os amigos do que aquele verdadeiro espírito de competitivo? Eu gosto da competição mais que tudo. Não, eu não gosto de pomos, eu gosto da competição a sério. Mas o Dom Malone é a minha amizade. Está aqui um amigo de Santarém, está um amigo de Felgueiras. Uhum. E os pomos saem da minha casa, não é por... A Crespo é assim, é mesmo para os amigos. Exato. E por isso é que tem muitos amigos a marcar com os pomos. Em nossa casa, muitos. Uhum. Falou aí orgulhosamente também dos troféus. Qual foi aquele troféu que marcou na sua vida de clubófilo? São tantos, mas se calhar aquilo no ano 2000, uma coisa que nós fizemos a primeira vez e única, foi onde foi Barcelona e Casablanca, uma vez de uma semana, onde mandámos uma pomba aos dois concursos e a Associação do Porto teve que fazer um troféu para a pomba campeã distrital de Grande Fundo, porque nem sequer era possível. A pomba fez, numa semana, fez 950 km mais 900 km, não é muito. Portanto, e falando em fundo, este ano não foi possível. Certo, terá sido um desgosto para muitos colombófilos, claro. E para o Pedro também foi? Nem por isso, porque eu tinha perdido alguns pomos ano passado e este ano foi com borrachinhos e pronto, acabo por ter a mesma velocidade com os borrachos. Não. Quer dizer, não me afetou muito, não ainda bem, no fundo, para já. Exatamente. Para o ano, tenho outros pomos já, de certeza. Orgulhosamente, ao seu lado está a Carla, a esposa. Claro. Realmente, e aqui com este pombo que realmente carinhosamente está sempre com vocês, aquilo que o Pedro está a dizer que é um autêntico canibal, digamos, mas não tem nada a ver. Nada, tem a ver com a linha do Euro, aliás, é um bisneto do Euro, e é da linha dos Romários do Queiroz, é um neto 21. Só que é aquilo que eu chamo que este é que é o famoso canibal, o gajo só quer forrar, meu, o gajo mata tudo. Exatamente. Mata tudo. Ó Carla, então como é que é o seu dia a dia na clubofilia? Sei que o marido já falou também que é uma carga de trabalho nas coletividades, nomeadamente em Retiro, não é? Retiro, já foi várias vezes. Portanto, é secretária e que mais? Que é que, além de desempenhar aqui fortemente o cuidado do Pombal aqui do Pedro e Carla, o que é que desempenha, os papéis que desempenha também exatamente na coletividade do Rio Tinto? Pedro vai encestar os pomos na Ariosa, eu encesto a nossa equipe em Rio Tinto. Em Rio Tinto, portanto, ele leva os papeizinhos para pormos agora preencher agora aquilo que é o normal, que é aquela listagem do número 1, ela é que faz os papeizinhos para as sociedades, para Ariosa e para Rio Tinto, ela é que faz mesmo os papéis para pormos por causa do cesto. Olha o artista, o famoso, este é que é o canibal. Exatamente. Ela é assim, ela além de ajudar aqui nisto e muito, quando estão em casa ela é que limpa, trata, solta e na coletividade as pessoas que conhecem já sabem o que é que estamos a falar. Exatamente. Ó Carla, portanto, trata tudo aqui em casa, o que é que gosta mais de fazer? Claro que há coisas que gosta de fazer mais que outras, não é? Mas há aqui um trabalho específico que realmente, digamos que agarra com muita paixão na clombofilia aqui no vosso Pombal. Qual é exatamente? Eu gosto mais. Sim. Acho que... Anilhar os borrachinhos, acompanhar o nascimento. Tudo. E claro, depois o pombal, limpar o pombal, não é nada fácil, mas também. Mas tem que ser. Mas tem de ser, não é? Tem que ser. E depois é assim, há coisas que nos trazem um bocado de alegria que faz com que as que são mais pesadas fazem-nos esquecer o que estamos a fazer, é isso? Uma pessoa gosta. Sim, exatamente. Quando gosta, não é? E dar uma paz de alma, por exemplo, quando eu estou ali em cima à espera dos pombos, quando estão a chegar, estou ali e. Aquelas... Exatamente. São os dois ou sozinha? Como é que acontece as chegadas aqui em casa? São os dois. São os dois, não é? Só que eu estou cá no buraco e ela está lá para cima. E eu estou lá em cima, à beira da chaminé. Ah, exatamente. E ela está mais... Ela é que normalmente vê os pombos a chegar. Ah, sim? E está sempre naquela expectativa. Não há mais nenhum amigo, ninguém que acompanhe aqui as chegadas a casa? Não tem muitas pessoas aqui, bem muita gente. Aliás, é uma coisa como vês hoje, bem muita gente cá. É um pombal no meio da cidade, não é? É, mas nós temos amigos desde Viana até Faro e... Não vale a pena. Há pessoas que deixaram de mandar naquele concurso ou... são pessoas... temos muitos amigos nisto. São pessoas... há aqui muita gente que vem cá, são pessoas fabulosas. Exato. O carinho realmente... Que é aquilo que eu costumo dizer, sem eles não tinha pomos. Dedicava-me a outra coisa qualquer, porque isto além da gente que quer ganhar porque quero, eu não gosto de pomos, eu gosto de competição, eu não gosto de pomos, é competição mesmo. Tem que ser com os amigos, senão não chega, quer dizer, só somos os dois.
podemos, aqui antes de haver, estamos agora para o mall, antes de haver o prédio, nós tínhamos aqui 30, 40 pessoas há 15 anos atrás, à espera de pomos. Nós fizemos uma churrascada, uma prova de fundo, começávamos às 11 horas de sábado, acabávamos ao meio-dia de domingo, durante toda a noite estávamos aqui com fogueiras. Agora aqui não tem espaço, não temos, agora está confinado. Exatamente. Mas era só confinado por causa da doença, mas é uma coisa diferente, não é? Mas nós temos, as pessoas que me conhecem sabem, que me conhecem não, que nos conhecem, aquela tem uma coisa, vai a qualquer lado também, como eu, vamos, nós temos amigos em todo lado. É isso, é o mais importante. Que na colofilia é aquilo que mais, é por isso que eu gosto disto. Gosto disto, mas também gosto de atenção, não ando aqui para ter pombos para ter, não vale a pena. Estar aqui a brincar com pombinhos, digo-me aos canários. E depois qualquer dia tenho o seu campeão de canários. Não vou nos canários, vou para o snooker, vou para... Já, não, campeão de snooker já foi um craque, agora não, agora já não vejo um charuto. Mas gosto da competição, e isto é, a colofilia é competição, não é só pá, andamos aqui a brincar. É mandar pombos para competir, e para competir não gasta que quer ganhar. Era fácil se ganhasse sempre, todos os dias, todos os fins de semana, isso é que era uma maravilha. Não somos os anjos. Exato. E agora, para finalizar, provavelmente tudo que os colombófilos desejam é que a campanha 2021 seja normalíssima, não é? Normalíssima, completamente. Vai ser. Tem que ser. Vai ser normalíssima, o mais normal possível. E que as pessoas estejam seguras, que tentem, apesar da gente estar aqui, estamos a falar, ei, tal, o gajo não tem a máscara está aqui, não é? Só que também... Eu também tenho máscara para proteger, são pessoas, mas eu saio da casa, exato. É para estamos a conversar aqui um bocadinho, exatamente. Mas para o ano, que as coisas sejam mais... Que não me acredito muito a nível que isto nunca mais acaba, isto vai ser mais um ano ou dois. Mas eu acho que vai haver campanha e que as pessoas vão competir. É quase como este ano, nós fizemos as 12 provas. Mais tarde ou mais cedo nós vamos competir. E é aquilo que eu penso e é aquilo que eu acho. Agora o resto, olha, vamos então, ver. Uma mensagem que queria deixar a nós para finalizar esta reportagem. Espetacular. Vocês são. É tal coisa. É bia de ver mais pessoas como você. E que as pessoas estejam. Protejam-se. E tentem. Exatamente. E os pombinhos. O melhor para todos. E a Carla, uma mensagem para as mulheres. Para as mulheres. Tem que apoiar os homens, mas os homens são um bocadinho. Não levam a... eu tenho que falar. Sim, fala, exato. A maior parte dos homens não levam as mulheres para... tem que falar. Pois. Não levam, e por isso é que elas não gostam. Sim, exatamente. Porque depois os homens vão para as sociedades, sei que... e elas ficam sozinhas em casa, é verdade. Pois. Não é? E acho que os homens deviam cativar mais as mulheres para... Passarem com eles, pois com bíblia das associações, exatamente. Acho que não existe. Exatamente, compreendo perfeitamente onde quer chegar. Tu levas para todo lado. Então tem uma fotografia, vamos mostrar esta fotografia. Exatamente, a Carla para onde Pedro vai e a Carla também tem de ir, é assim mesmo. Não, só não fui uma vez. Eu falei de Queiroz, que era uma sociedade assim mais coisinha. Eu até fiquei assim um bocadinho chateada. São muitos anos. Não eram pessoas que estavam um bocado fodidas, de velha ou de que não deve aparecer. Mas quer ver uma fotografia antiga? Sim, vamos ver então. Então vamos ver. A ver, era só homens. Era só homens. É ou não é? E estava ali a Carla. Que lindo. Os campeões da Itália, Carla. 1992. Não é? 2002, é 92. 92. Essa é a fotografia. Tinha eu 30 anos. Foi quando nos conhecemos. Foi aqui nesta ou já... Um pouco antes. Um pouco antes, não é?